Olá, boa tarde. Está no ar o Gazeta News, 19 de março de 2012. Remédios ficarão mais caros a partir do próximo dia 31. O aumento foi autorizado pelo governo federal e pode chegar até 5,85% nos preços de diversos medicamentos. O reajuste foi autorizado pela Câmara de Regulação do Mercado de Medicamentos, órgão do governo federal formado por representantes de vários ministérios. A autorização para os reajustes leva em consideração três faixas de remédios. Segundo o Ministério da Saúde, do total de 22.622 medicamentos disponíveis no mercado, 8.840 não sofrerão acréscimo no valor neste ano. Já outros 12.500 poderão ter aumento de até 5,85%. O reajuste, segundo o governo, leva em consideração a variação nos últimos 12 meses do Índice de Preços ao Consumidor Amplo, o IPCA. Levantamento da Companhia de Engenharia de Tráfego, a CET, mostra que o trânsito na Zona Leste é o mais violento de São Paulo. A região concentra 4 das 5 principais avenidas em número de mortes por atropelamento. O balanço da CET realizado entre janeiro e outubro de 2011 revelou que a Avenida Sapopemba é a via com maior número de casos, uma média de 7,6 mortes por mês. A Avenida Marechal Tito aparece em segundo lugar, com pouco mais de 5 mortes por mês no período. A única via fora da Zona Leste entre as 5 primeiras é a Estrada do Imboimirim, na região sul, com média de 4,8 mortes por mês por atropelamentos. A Avenida Bischoff teve índice de 4,3 vítimas fatais e a Avenida São Miguel registra média de 4,1 mortes por mês. Na internet, o empresário Ike Batista afirma que ciclista teria sido imprudente. Na noite do último sábado, o filho de Ike, Thor, atropelou e matou um jovem na rodovia Washington Luiz, no município de Duque de Caxias, na Baixada Fluminense. O caso foi registrado pela polícia como homicídio culposo provocado por atropelamento. De acordo com uma testemunha, Wanderson Pereira dos Santos, de 30 anos, teria sido atropelado no momento em que atravessava a rodovia. O corpo dele foi enterrado ontem em Duque de Caxias. Thor Batista foi intimado a depor sobre o caso na próxima quinta-feira. Em nota, o grupo EBX de Ike Batista diz que Thor prestou socorro à vítima. E de acordo com a Polícia Rodoviária Federal, Thor passou pelo teste do bafômetro, que não constatou presença de álcool no jovem. Uma massa de ar seco polar entrou em São Paulo no fim de semana. Por isso, a temperatura caiu e às 2h14 da próxima madrugada já começa o outono. A nova estação chega com um dia típico, com céu aberto durante a manhã e a tarde, sem previsão de chuva e noite mais fria. Acompanhe a previsão para os próximos 4 dias na capital paulista. Amanhã, a temperatura varia entre 15 e 29 graus. Na quarta-feira, a situação persiste, máxima de 31 graus. Na quinta-feira, uma nova frente fria provoca chuva à tarde e à noite, mínima de 16 e máxima de 32 graus. Na sexta, as nuvens voltam a predominar no céu e haverá chuva fraca, máxima de 27. Fotos da cidade de São Paulo, tiradas há mais de 100 anos, estão em uma exposição na capital. As imagens, feitas por Guilherme Gensley, foram utilizadas em cartões postais no final do século XIX e início do século XX. Uma cidade que crescia em ritmo acelerado. As plantações de café trouxeram riqueza e desenvolvimento. Foi nesse contexto que o fotógrafo suíço Guilherme Gensley, radicado no Brasil, foi contratado pela Light. E a Companhia Telefônica Brasileira, para ele documentar o que essas companhias estavam fazendo na cidade. Então, abrindo canaletas para a instalação dos fios telefônicos e instalando os bondes elétricos. E ao mesmo tempo que o Gensley produzia esses relatórios anuais para essas empresas, ele viu no cartão postal uma potencialidade de ele multiplicar o trabalho. Junto de imagens das principais ruas do centro, a 15 de novembro, São Bento e Rua Direita, nos mostram importantes relatos de atividades sociais nesses locais. Também registram a arquitetura e o urbanismo desta época. A exposição fica aqui na Casa da Imagem, um espaço recentemente inaugurado neste casarão do final do século XIX. Ele foi
foi totalmente restaurado e entregue à população no final do ano passado. Ele fica aqui bem no centro da cidade de São Paulo, um dos locais mais fotografados por Guilherme Gensley. E ele fez questão de mostrar o lado mais bonito da cidade. As fotos também podem ser vistas neste livro, lançado juntamente com a exposição. Elas mostram o quanto a cidade mudou. É difícil imaginar a Avenida São João assim. E o Viaduto do Chá no final do século XIX. Imagens que, para alguns, despertam a vontade de ter vivido naquela época. Mudou tudo, né? E dá aquela dor no coração de lembrar que era tudo tão bonito e hoje tá tudo tão largado, pichado. A exposição Guilherme Gensley, o fotógrafo cosmopolita, fica até o dia 8 de abril na Casa da Imagem, que fica na rua Roberto Simons, em número 136, no centro, ao lado do Pátio do Colégio. A mostra fica aberta de terça a domingo, das 9 da manhã às 5 da tarde. A entrada é gratuita. Novo disco de Elton John será lançado ainda este ano. Batizado de The Diving Board, o álbum será o 31º da carreira do músico. E é o som de Elton John que encerra o Gazeta News de hoje. Mais notícias logo mais às 7 da noite no Jornal da Gazeta. Até lá.